Olá, meninas e meninos, tudo bem? É, acabou de chegar uma caixinha aqui para mim e eu fiquei muito feliz, que foi uma caixinha da Colos. Chegou aqui esta daqui. E Eu eu tô tinha muito feito aquele feliz. vídeo, maquiagens com produtos que não testam em animais, e a maioria dos produtos que eu usei foi da Colos, porque a Colos é uma marca que não testa em animais, é brasileira, é acessível e os produtos vocês já sabem desde o comecinho do meu canal que eu adoro, né? E eu fiz, né, aquele vídeo com produtos que não testam animais, a maioria que eu usei foi da Colos. Então a Adriana da Colos entrou em contato comigo e falou que iria me enviar alguns mimos, por eu ter feito aquele vídeo e ter divulgado que a Colos é uma das marcas que não testam animais, né? Então eu tava esperando aqui em casa e chegou hoje. Então eu vou mostrar pra vocês o que veio aqui dentro. Ah, antes de eu mostrar os produtos, eu quero falar que não foi pedido que eu gravasse vídeo, que eu fizesse post no blog. Ela me enviou como se fossem os mimos. Mas como eu gostei muito dos produtos, eu vim aqui fazer um vídeo. E chegou faz algumas horinhas, então eu não tenho uma opinião formada sobre os produtos ainda. E o que eu vou falar aqui nos vídeos são as minhas primeiras impressões sobre os produtos. E lá no blog depois eu vou fazer post falando sobre cada um, o que eu achei, se eu gostei e tudo mais. Então, veio aqui nessa caixinha, abrindo a caixinha assim, né? E veio tudo muito bem embalado. Vou mostrar pra vocês, ó. Vários plástico bolhas. Plásticos bolhas. Mais aqui. E mais aqui. E chegou os produtos, e embaixo ainda tem forrado com plástico bolha. O primeiro produto, assim, que quando eu abri, eu já vi de cara, assim, é este primer. Nossa, gente, eu tinha uma vontade imensa de testar ele, que é o Primer Facial HD, pré-maquiagem, High Definition, que ele é para todos os tipos de pele, disfarce óptico dos poros e linhas finas de expressão. Ele tem uma textura muito gostosa, minha primeira impressão, né, gente, depois de ter resenha lá no blog sobre ele. E ele tem uma textura muito gostosa de aplicar no rosto. Gente, eu tava doida pra testar esse, já apliquei ele no rosto hoje. Que todos os produtos eu usei nessa maquiagem que eu fiz hoje. E eu tava muito, muito ansiosa pra testar ele. E aí, vamos continuar testando pra ver o que eu acho. Mas de primeiro eu gostei. E ele é. Ai, gente, sonhava. O segundo produto que eu testei, passei no meu rosto, foi a base HD. De um lado do rosto, aplicado a base, e do outro, sem nada, só com o primer. E agora, de base aplicada no rosto inteiro. Que é acabamento perfeito e de alta definição, disfarce óptico de poros e linhas finas de expressão, uniformidade no tom da pele e efeito mate. Tem 30 gramas e ela é desse tamanho assim, ó. E ela é a cor 2. Gostei muito e ela ficou num tom bem legal. Vou falar assim a minha primeira impressão com ela quando eu apliquei agora há pouco, que faz umas 2 horas, no rosto. Eu passei ela no rosto e eu achei que ela iria ficar oleosa, mas não ficou. Eu passei assim, ela parece um creminho assim quando você aplica. Daí você dá um minutinho ou menos, ela seca. Quando ela seca no rosto, gente, ela fica uma textura muito gostosa. Eu amei a textura dessa base no rosto. Ela deixou no acabamento mate mesmo, que é ótimo para pele oleosa. Eu achei que não, que ia ficar oleoso, mas depois quando ela secou assim, não ficou. E já tô 2 horas com ela, não tô sentindo nada, nada, nada de oleosidade no rosto. E
É assim, a textura dela é muito gostosa. Vou deixar depois na resenha no blog pra vocês. E daí, a textura, eu não sei se foi por causa do primer ou se é da base. Então, depois eu vou testar a base separada sem usar o primer. E o primer sem usar a base pra ver como eles se comportam. Mas a textura dos dois juntos ficou muito boa no meu rosto. Então, eu não sei se essa textura foi da base ou do primer. É, eles me enviaram também este pó compacto aqui, HD. Que ele também é a cor 2 e ele tem um espelhinho aqui na ponta. E abrindo ele, deixa eu ver aqui. Ele tem essa esponjinha aqui que você bate e sai o pó, né? Ou seja, no rosto, quando você for aplicar, você dá umas batidinhas e depois espalha. Eu gostei muito. Tem um cheirinho gostoso. Tem um cheirinho igualzinho da outra base que eu tenho da Colos ali, que é a base extra leve. E eu gostei muito também do pó. Eu ainda vou testar mais para poder falar para vocês depois na resenha. Aí agora eles me mandaram um blush e um gloss. O blush que eles me mandaram é esse daqui, ó, que eu também já queria testar faz um tempinho, que é o 102 Pink Summer. E, gente, ele é um pink, né? Como o nome já diz. Coisa mais linda, eu tô usando blush também. Não sei se vai aparecer direitinho no vídeo. E ele é muito legal. Ele tem desenhadinho essas florzinhas. Ele é um pink. Daí você dá uma esfumadinha e ele fica uma cor bem de saúde no rosto. E o gloss, que eu já tenho um gloss da Colors. E esse daqui foi o 18. É, se eu não me engano, a cor é Luminosité. Tava na embalagem, mas eu, como eu, no lacre, mas como eu tirei, eu não lembro. Mas aqui tá o 18, né? E ele é um rosa. Com bastante brilhos. Ó. E eu não vou fazer swatch porque eu tô usando no, nos lábios. Mas uma coisa que eu amo nos glosses da Colors é o cheirinho. Gente, que cheirinho gostoso. É um cheirinho docinho. Ai, é uma delícia. E então foram esses os produtos que eu recebi. Eles não pediram vídeo, como eu já disse, não pediram resenha. Eu tô fazendo os vídeos e a resenha porque eu quero. Porque eu gostei dos produtos e eu quero falar pra vocês depois a minha opinião. O que eu achei sobre cada um. Então foi isso, eu quero agradecer a Adriana da Colos, agradecer a toda a equipe da Colos pelo carinho e por terem me enviado os mimos. Então é isso, um beijo, clique em gostei se você gostou muito, adicione os vídeos favoritos, se inscreva no canal para sempre estar por dentro das